uma luz vai aparecer no horizonte, iluminando os corações. É Jesus, vem salvar o mundo e resgatar seu povo em todas as nações. É Jesus, uma luz, uma luz, uma luz, vai aparecer no horizonte, iluminando os corações. É Jesus, vem salvar o mundo e resgatar seu povo em as nações. É Jesus, essa luz é Jesus. Ele vem salvar os corações humildes, pra ele nada é impossível, e um mundo novo vai nascer. E a gente tem que estar atento, purificar os sentimentos, pro seu amor nos envolver. Uma luz, vai aparecer no horizonte, iluminando os corações. Salvar o mundo e resgatar seu povo em todas as nações. É Jesus, essa luz é Jesus. Ele vem, está chegando o momento, e quem seguir seus mandamentos vai se arrepender jamais. Ele vem, em toda a terra será visto, renovar a fé em Cristo, é encontrar o caminho da paz. Salvar